Platão, já era pra ele ter chegado. Já liguei pra todas as amigas da Regina e ela realmente não foi pra faculdade. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Minha filha. Ai, eu tô passando mal. Ah, calma, calma, tia. Você quer que eu chame o médico? Não, eu quero que chame a polícia. A polícia já foi chamada. Ai, minha filha, minha filha. Onde é que tá o raio desse meu marido que não chega? Ai, meu Deus, tadinha da Regina. Vai ser péssimo pra imagem das empresas. Péssimo. Não acredito. Você não tem o mínimo respeito pela dor dos outros, não é? Eu aqui desesperada com o desaparecimento da minha filha e você preocupada com essa porcaria dessa progênese. Ô, Irma, provavelmente não aconteceu nada, tá legal? Nada. Isso pode ter sido um trote, vê se... Põe isso na sua cabeça. Pode ter sido aquele famoso golpe do disque sequestro. O importante é a gente ficar aqui aguardando a polícia e não é ficar dando chiliquezinho como você tá fazendo, posando de boa mãe, que você não é e nunca foi, dona Irma. Ô, pera lá, tia Aria. Vai com calma, tá? Tá bom, desculpa. Como você ousa, seu idiota, seu imbecil, de ter ontem levado você no lugar da Regina. Não ia fazer a menor falta. Gente, vamos parar com isso, vocês dois. A Regina, tadinha, deve estar lá sofrendo na mão daqueles bandidos horrorosos. E vocês aqui nessa baixaria? Olha, me poupem, tá? Me economizem. Vamos acabar com isso, olha. Não é hora de ficar brigando, meu Deus. Abre o seu olho, viu, Aristóteles? Abre o seu olho. Que abre o olho? O que você tá insinuando aí? Meu olho tá aberto. Tá insinuando o quê? Sua megera. Isso é que você é. Uma megera desalmada. Vamos começar de novo, é? Batista! Batista, o que aconteceu com a minha filha? A Célia falou que você foi levar ela pra faculdade. O que aconteceu, Batista? Deram uma fechada na gente e foi tudo muito rápido. Eu quase bato. Mas e minha irmã? Cadê ela? Se machucou? E você? Se machucou? Não, foi mais um susto. Dei uma passada no hospital pra ver se tava tudo bem, porque eles jogaram spray na minha cara. Eu fiquei desacordado um tempo. Mas isso não importa. Eu quero saber da Regina, minha filha. Ô, Batista, ela está bem? Mas é claro que ela não está bem, idiota. Ela foi sequestrada. Gente, por favor. Ô, Batista, fala logo o que aconteceu. Bom, eles atacaram a gente, depois eu não vi mais nada. Foi tudo muito rápido. Quando eu acordei, já tinham levado a Regina. Levaram a minha filha. A minha filha. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou... Acho que eu vou desmaiar. Calma, acho que... calma, tia. Calma, tia. Calma, tia. Aproveita e vê se morre de vez, irmã. Morrer? Morrer e deixar você como... único herdeiro da fortuna do Sócrates? Nunca! Nunca, Aristóteles! Olha, desculpa me intrometer, gente, mas não é só a Regina que tá em apuro. Quando eu tava chegando, o segurança da guarita do condomínio me disse que o Dr. Platão foi atacado aqui perto, que não deu nem tempo de ajudar. Ele saiu a milhão tentando fugir, mas continuou sendo perseguido. Platão? Meu marido? Sendo perseguido? Mas meu pai? Também? Ai, meu Deus! Ô, priminha, não fica assim, olha. Vamos pensar positivo, prima. Muita calma, gente. Por favor, muita calma nessa hora. A gente não pode entrar em pânico. Cala a boca, Aristóteles. Cala a boca. Meu marido tá sendo perseguido. Minha filha foi sequestrada e você me pede pra ter calma. É demais, viu? É demais. É demais na minha cabeça, meu Deus do céu. Eu vou ter um troço. Eu vou ter um troço. Então não merecia ser assassinado. Não merecia ser assassinado. Calma, irmã. Eu vou pegar um calmante pra senhora, dona Irma. Eu não quero calmante. Eu quero a minha filha, eu quero meu marido de volta. Pode ser, Batista. Meu pai não morreu. Calma, é mentira, eles estão mentindo, calma, diz a verdade. Tenta se acalmar. Eu não acredito, Rodrigo. Pode ser. Vai ser horrível. Gente, calma. Existe a possibilidade de não ter sido o Platão que morreu, não é, Batista? Ô, doutor Ari, o carro era dele, a placa confere, os documentos também. Teve perseguição, ele estava sendo perseguido por outro carro, teve até tiroteio no meio da rua. Foi um tiro que matou meu pai.
Não, o carro parou no farol vermelho, ele desceu, saiu correndo e foi perseguido pelo assassino que aplicou uma injeção de veneno nele. Nossa, morreu igualzinho o tio Sócrates, sai. Doutor Platão não merecia isso. Vai ficar tudo bem, Célia. Vai ficar tudo bem, não se preocupa, não, tá? Eu perdi meus dois irmãos, gente. Primeiro Sócrates. Depois o Platão. Ai, meu Deus, será que eu vou ser o próximo? Alguém me ajude. Isso não pode ser verdade. Platão. Vai ser ela. Platão. A sua mãe. Platão, por favor, Platão. O vaso, cuidado. Irmã. Melhor alguém falar alguma coisa. Ô, irmã, cuidado. Cuidado com esse vaso, que é da dinastia Jin. E você acha que eu tô preocupada com esse vaso da dinastia Jin? Acha? Ô, irmã, você acha? Não pode perder o controle. É. E cuidado com o vaso. Tia. Meu marido foi assassinado, Aristóteles. Minha filha foi sequestrada. E você acha que eu dou alguma importância pra esse vaso chinês? Acha, Aristóteles? O menor valor pra mim, Aristóteles. O menor valor pra mim!